É Daniel Toledo, advogado da Toledo e Advogados Associados, especializado em Direito Internacional. Daniel Toledo, bom dia. Bom vê-lo e ouvi-lo novamente. Seja bem-vindo, Daniel. Bom dia, obrigado, Pitório. Um grande abraço a todos que nos escutam agora. Daniel, ansioso por te ouvir. Aliás, você tem uma audiência fiel aqui às quintas-feiras. Na semana passada me encontrei com uma pessoa que disse e elogiou a tua clareza, dos teus pensamentos e a facilidade de compreensão da tua mensagem, e disse a essa pessoa, levarei o elogio. O nome dela é Eunice, e ela fez esse elogio a você e registrou esse carinho pelo teu trabalho aqui, viu, Daniel? Muito obrigado, Eunice. Um grande abraço para você. Daniel, queria te ouvir sobre a visita da presidente da Câmara dos Deputados dos Estados Unidos, Nancy Pelosi, a Taiwan. Qual a tua avaliação dessa visita, Daniel? Isso gerou uma grande polêmica, né? Internamente, aqui dentro dos Estados Unidos, nós temos aí uma grande população que está querendo ver a coisa acalmar e deixar as coisas abaixarem um pouco essa poeira, mas a grande maioria está querendo ver o circo pegar fogo. Então, a presença da Nancy Pelosi, e eu não sei se vocês separaram, até poucos minutos antes dela sair do avião, muitos jornais, muitas mídias não tinham certeza se ela estaria dentro do avião em razão do risco da ameaça da China que foi feito um dia anterior. Ó, se cruzar o espaço aéreo, nós vamos alertar. Se não voltar, nós vamos abater o avião. E não tinham certeza da presença dela dentro do avião, para você ter ideia de como foi tensa essa situação. Se vocês olharem naquele site que acompanha os aviões, pelo número do avião, ele acompanha, eu acho que é Flight Radar que se chama. Exato. Ele bateu o recorde de acompanhamento do avião da Nancy Pelosi para saber quando ela chegaria e se realmente o avião caía. Mas isso gerou uma grande polêmica dentro dos Estados Unidos e as pessoas aceitaram muito bem aqui dentro e muito mal fora dos Estados Unidos a mensagem que essa presença dela em Taiwan, que nos últimos 25 anos foi a pessoa de mais alto cargo americano que pisou em Taiwan, essa mensagem para a China ela foi muito clara, no sentido de que os Estados Unidos não vão retroagir ou vão ter qualquer tipo de medo das ameaças que eles fazem. E isso, obviamente, acaba nos abrindo uma grande possibilidade de um início de uma nova Guerra Fria, mas em proporções ainda maiores, porque além da Rússia agora nós vamos ter a China. Daniel, para tentar traduzir para o brasileiro, com essa facilidade que você tem de comunicar, eu fico imaginando o seguinte: o Arthur Lira, presidente da nossa Câmara dos Deputados aqui, se ele viajar agora para qualquer lugar do planeta, não tem significado nenhum para nós. É significação marginal zero. Né? Porque não tem nenhum apelo, não tem nada que realmente dê a ele a credibilidade, a força para decidir, enfim. O que significa para vocês aí nos Estados Unidos a viagem da presidente da Câmara dos Deputados, a Nancy Pelosi, até Taiwan? Para que tivesse esse impacto gigante assim, Daniel? Aí a gente tem que voltar em algum tempo atrás, porque se vocês assistirem aí algumas entrevistas que aconteciam há 2, 3 anos atrás, onde o presidente Trump era o presidente nos Estados Unidos, a Nancy Pelosi, ela por diversas vezes confrontou o presidente, né? E em entrevistas assim, cara a cara com ele, ela o confrontou. Eu tive a oportunidade de encontrá-la em Washington, porque a gente tem um escritório em Washington, e uma das vezes que eu fui, nós fomos num restaurante, e ela estava lá com outras 3 pessoas. Então eu posso descrever a Nancy Pelosi para vocês. Ela é desse tamanho assim, tá? Então ela é baixinha, ela é magra, ela parece uma pessoa muito frágil. Quando você olha para ela, ela parece uma pessoa muito frágil. Mas a mulher é um pitbull, né? Ela bate de frente mesmo. Então o americano ele gosta muito dessa imagem da mulher super poderosa, com a fragilidade feminina, mas porém a força também feminina. O americano gosta muito disso. Lembra que nos Estados Unidos a gente ainda tem aí aquela cultura matriarcal, não é patriarcal, ela é matriarcal. A mulher ela acaba tendo uma imagem dentro da família e da sociedade muito mais forte, muito mais fortalecida do que a gente vê em muitos outros países. E a Nancy Pelosi tem esse poder de transferir isso. Quando o Donald Trump saiu, entrou Joe Biden,
ele, obviamente, no mesmo partido, né, são democratas, acabaram, e aí os democratas imediatamente acabaram assumindo aí a maioria, tanto da Câmara quanto do Senado, e nós tivemos aí um presidente democrata. Ela acabou ganhando muito mais força, e Nancy Pelosi, pelo jeito dela, pela forma dela de conciliadora, pela forma dela de superprotetora, ela acabou conquistando a simpatia da grande maioria da população americana. Então, assim, nós temos aí uma figura que hoje, politicamente, ela é muito mais, ela tem muito mais apoio popular do que o próprio presidente, para vocês terem ideia da significância dela fora do país. Quando ela, essa viagem dela, essa agenda dela já tinha sido publicada desde abril. Então, quer dizer, não foi uma notícia agora que aconteceu das pessoas falando: oh, meu Deus, a Nancy Pelosi está indo para Taiwan. Não, isso estava programado desde abril. O que a China tentou fazer é cancelar isso para justamente demonstrar: olha, a situação aqui está tensa, não se mete aqui. E ela falou: não, a minha agenda está marcada desde abril, eu vou para a Ásia e vou pousar em Taiwan, porque eu estou dentro do meu direito internacional. E foi exatamente o que ela fez. Então, hoje, sim, a presença de Nancy Pelosi em Taiwan, ela se equipara em apoio popular e obviamente, notoriedade, como se fosse o próprio presidente pisando em Taiwan. Porque a força política que ela traz, o apoio popular que ela traz é muito grande. Então, essa mensagem que ela leva é: eu tenho a população americana atrás de mim, suportando eu pisar aqui nesse país. Se alguma coisa acontecer comigo, nós vamos ter sim um conflito. Agora, Daniel, perfeito. Com relação às outras consequências, não às políticas, mas, por exemplo, tem consequência para a economia, no teu ponto de vista? Com certeza, né? Nós estamos falando de Taiwan. Taiwan é o maior produtor de chips do mundo, inclusive a própria China está tendo problemas com o fornecimento de chips para os próprios produtos da China, e a China é uma grande dependente de matéria-prima. Ela está tendo problema em exportação e principalmente eletrônicos, justamente por causa dessa questão da pandemia e da falta de produção de chips. E hoje, Taiwan é o maior produtor de chips do mundo, então você ter aí um estreitamento com Taiwan significa que você vai, obviamente, ter o estreitamento também das relações comerciais, principalmente nesse momento onde há uma escassez da matéria-prima, vamos dizer, do produto, que hoje tem uma grande falta no mercado, e sem ele, com a tecnologia que nós temos, a economia para. Agora, quando você fala de uma nova Guerra Fria, Daniel, nós vivemos a Guerra Fria, nossa idade, voltando ali, nós acompanhamos, talvez não o auge, mas nós pegamos sim os resquícios da Guerra Fria, e hoje eu acredito que ultrapasse os limites bélicos, né, das armas nucleares, né, do que nós vimos acontecer entre União Soviética e Estados Unidos, enfim. Os filmes que mostravam para a gente um pouco daquilo, desde os agentes secretos até os filmes que tentavam relatar, enfim, o que a Guerra Fria significava. Hoje, Daniel, a gente tem os cyberataques, nós temos os vírus que são disseminados, como por exemplo, não intencionalmente, mas a gente acompanhou a pandemia que nasce na China. Qual é o novo modelo para essa Guerra Fria que pode se instalar a partir dessa visita na tua análise? Bom, vamos lá. A questão da Guerra Fria, né? Eu sou um grande fã do Einstein. Então, eu leio muito sobre ele, eu tento entender muito, apesar de eu não ter o QI dele, eu tento entender um pouco das ideias dele, das viagens que ele fazia e da forma dele. E eu já tive aquele meu momento de briga interna com o Einstein, principalmente por causa da bomba atômica, né? Então, a gente precisa enxergar a Guerra Fria mais ou menos de uma forma semelhante. Obviamente, nós tivemos muitas coisas ruins, mas nós tivemos também muitas coisas boas. E o ser humano, infelizmente, ele aprende a fazer as coisas boas depois das coisas muito ruins que ele mesmo cria. Então, o desenvolvimento agora de uma. Ou a criação, o surgimento, seria a palavra certa, né, de uma nova Guerra Fria, com certeza vai ser desastroso
para a humanidade, por causa dessa história de vírus, por causa da questão do superaquecimento global, onde a China não se preocupa muito com isso, mas a gente tem uma série de outras questões. As pessoas estão preocupadas aí com o aumento da temperatura e o descongelamento do Ártico, da Antártica. Mas o descongelamento e subir as águas é obviamente que é destrutivo, mas é um dos menores consequências, né? Porque as pessoas esquecem que embaixo daquele gelo todo tem uma série de lagos que estão ali há milhões de anos, e ali tem vírus e bactérias que, na época, eles podiam ser inofensivos, mas hoje eles podem acabar com a humanidade, né? Então a gente não sabe o que vai, descongelar de tudo aquilo que vai baixar, né? Então subir água é o menor dos problemas. Nós vamos ter muitos outros problemas de surpresas que estão escondidas ali há milhões de anos, que a gente não tem a menor ideia do que possa impactar realmente esses vírus ou bactérias ou o que for, na humanidade. Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado com isso. E, obviamente, nós temos aí, infelizmente, o desenvolvimento de novas armas, que cada vez as armas são mais destrutivas, como essa agora aí que matou foi O testada agora, que segundo matou o da drone Al-Qaeda. da Al-Qaeda, exatamente. Aqui eles estão divulgando um novo míssil, que é um míssil extremamente compacto, ele tem 60 centímetros de comprimento, é um negócio desse tamanho. Falaram que foi um drone, mas aqui estão dizendo que não foi. Foi um míssil desse tamanho que ele se fragmenta. Então, aquele míssil de 60 centímetros, ele tem capacidade de destruir não um carro, mas ele tem capacidade de destruir um comboio de 8 carros. Então a gente acaba vendo as armas cada vez mais compactas, cada vez mais potentes e muitas vezes com a possibilidade de atingir alguém que está do lado e que nem sequer era alvo. Então esse é o grande problema que eu enxergo hoje desse tipo de conflito, e eu espero que o mundo não chegue sequer perto desse tipo de conflito. Esse é Daniel Toledo, advogado da Toledo e Advogados Associados, especializado em direito internacional. Daniel, mais uma vez, muito obrigado por estar conosco. Uma ótima semana para você. A vocês também um grande abraço, fiquem com Deus.